é um projeto de televisão digital interativa voltada para famílias de baixa renda, ou seja, que recebem o programa Bolsa Família. Elas não chegam a ter R$300 por mês de salário. É para pessoas muito carentes, que não têm acesso à tecnologia, têm baixa alfabetização e têm a oportunidade, através de um dos canais da TV pública interativa, digital interativa, utilizando controle remoto, poder receber serviços públicos. E isso melhora a qualidade de vida dessas pessoas. Tem coisas assim que pra gente que é classe média parece muito básico, né? Mas eles podem acessar o fundo de garantia e ver quanto que eles têm de dinheiro lá. Eles podem ver se eles têm direito a um benefício social, por exemplo, pessoas acima de 65 anos, se elas podem ganhar um salário mínimo a mais ou não, depois de ter contribuído vários anos. Tem direitos da mulher sobre violência doméstica, tem sobre vacinação para os filhos, sobre a questão de câncer de mama, prevenção de câncer de mama, de útero. Tem várias atividades. Por exemplo, para jovens e adultos, tem cursos para capacitação e também oferta de empregos diárias.